Lá, onde Babel falou milhões de línguas, perdi o juízo. Caminhei nu e cego pelo deserto, e quando, enfim, alcancei a cidade, meu corpo era uma chaga viva. Achei-me sozinho em meio à multidão, e surdo, completamente surdo. Apenas zumbidos como cacos de vidro rasgando os ouvidos. Era esse o chamado de Deus?